Que é o jogo Kiss. Pior que tava mesmo. Jogo no Kiss. Olha lá, posso escolher abrir essa merda aqui, ó. Usa. Eu vou, vamos ver o que vai rolar com essa merda. Sentirei falta do cheiro de queijo do seu bolso. Eu! Ah, eu tomo banho, gente. Eu juro que eu tomo banho. Eu lavo. Ela, isso aí foi fake news. Chegou no meu WhatsApp. Fake news. Coitou, não lavo o saco. Fake news, mano. Coitou, não lavo o saco. Mano, fake news. Juro pra vocês, velho.